Parkour. Espera aí, vou usar o Twitch aí. Cuidado com os spawn traps. Olha, o Jagger está fora. O Jagger está sempre fora, já. O Jagger foi que da última vez fez aquilo tudo. Boa! Algum de vocês viu o que eu acabei de fazer? Afinal, o Jagger está lá dentro. Já vi, já. O Jagger, afinal, está lá dentro. Tu mandaste mal. Está o mesmo açouro lá dentro. Está um lá dentro mesmo a soro. Diga. Estou a pôr claymores aqui. Espera aí. Eu estou a ver aqui. Dredd, eu vou explodir isso. Sei lá. Agora já mandei, já mandei. Ah, pôs de novo, cabrão. Vou mandar um tweet. Manda. E entra e diz-me se está alguém aí. Está aí um. Aonde? Está aqui, está aqui. Aonde? Puxa, aí ele fugiu para o coiso. O Gonçalo matou. Eu vejo ali já a sur. LOL, a Valkyrie. A Valkyrie estava aqui a ver câmaras, já. Está um na casa de banho. Não, não está. O Alex confirmed! O Alex confirmed! Não, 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 pera, pera, vou dar chinada, vou dar chinada. O que aconteceu? Ah, não está aqui. Mano, eu furei o gajo todo. Tá aí. Mano, vou gravar clipe disto.